Tá som, hein? Lá. Trilha sonora do meu trabalho de hoje, Curtis Slaughter da Pecúlio Discos. Demais, cara. Tá som. Fala aí, gordo. Opa, boa tarde. Como vai? Vim arrumar aqui o meu... minha baterina de estimação. Ô, oh, beleza, cara. Você não tá me reconhecendo não, gordo? Não. Quem é você, cara? O Brog, caramba. Ah, vai. O que aconteceu, cara? Tá com AIDS, cara? Tô. Fiquei esbelto, você viu? Que tá fumando pedra? Um pouco de cada. Um pouquinho de AIDS. Nossa, você tá magro, velho. Como você tá doente, mano? Não, já sei. Fez operação do estômago. Operação, né, cara? Quantos quilos você perdeu, cara? Cara, já quase 40 quilos, já. Ih, vai ficar... Que tamanho vai ficar, cara? Então, eu acho que eu perco mais uns 20. Você tá muito magro, cara. Não consigo olhar pra você. Você vai morrer. Mas eu também, logo, cara. Você não sabe o quanto você tá diferente, cara. Tua pele tá lisa, tá parecendo um bebezinho. É maquiagem, fia. Não é, não. Da última vez que você me viu, eu já perdi uns 25 quilos, mais ou menos, então, cara. Só que você, cara, você tá parecendo um cotonete, cara. Não, mas eu tenho um pangravante, eu queria a porcaria da barba. Eu cortei a barba e tô me sentindo ridículo. Você tá parecendo um câmbio de Fusca. É isso, é isso. Você tá redondinho. Eu vou comprar boné, porque aí pelo menos esconde. Não, e aí você vai no lugar e as pessoas acham que tá com câncer. Aí eu falo assim... Ah, tadinho. Eles ficam com vergonha. Aí eu falo assim, ah, você... você tá diferente. Você tá bem, Brog. Não, fala assim, você tá diferente. Fala, não, eu emagreci, eu fiz cirurgia. Ah, então tranquilo. Ufa! Eu pensei que você tava com AIDS. Não, eu tô fumando pedra mesmo. O Brog ficou famoso por quê? Por que ele ficou famoso? Porque é youtuber, foi o primeiro canal, né, de culinária. Sim. E ficou famoso porque você recria pratos, por exemplo, Habib's, isso, McDonald's, cara. O pessoal começou a ficar interessado, cara. Isso. Quantos seguidores você tem lá na Maria Brog, cara? Tô com quase 2 milhões e 600. É muita gente, cara, te seguindo. Muita gente. É muita gente, é muita cara. Gente aprendendo a cozinhar com um cara que não sabe. Isso que eu acho que é genial, João. É tipo... Eu não sou especialista no que eu faço, né? Eu tô ligado. E as pessoas, elas gostam de assistir. Qual foi a primeira receita que você recriou, cara? Habib's, esfirra do Habib's. E aí, o que tem de segredo com a esfirra do Habib's? Porque pra mim, cara, esfirra de Habib's tem cheiro de sovaco, cara. É, então. Você tem que pegar a esfirra e passar no sovaco, assim, cara? Não, cara. A primeira que eu fiz foi de queijo. Mesmo? De queijo? É, porque justamente por isso. Porque eu não imaginava como que fazia aquela carne, né? É muito diferente. Então eu fiz a versão de queijo. Mas assim, tem umas manhas, assim, de você abrir a esfirra e ela não voltar o tamanho. Porque a esfirra é um negócio chato. Você abre e aí quando você vai fazer, ela já tá pequena de novo. Então tem todas umas manhas pra você... fazer e tal, essas manhas que eu foquei, assim. Mas a de carne você tentou Eu fiz, fazer? Mas aí eu fiz numa versão com uma carne que a gente encontra no supermercado pra comprar. E você nem imagina como é que é feita a carne do Habib's, não, então. Imagino. Não imagina. Alguma empresa já reclamou já de você fazer? Nunca. Já não, nunca. Na verdade, elas incentivam. É mesmo, Habib's, cara. Quando eu fiz a receita deles de esfirra de cheddar com pepperoni, me enviaram um monte de caixa de comida. Esfirra de cheddar com pepperoni, Que maravilhoso, cara, João. É maravilhoso, cara. Maravilhoso, cara. Pra mim, cheddar é feito de plástico, cara. Mas eu acho que é plástico. Do que é feito o queijo cheddar, não, cara? Não, é plástico derretido com corante. Com corante e vela. Porque o próprio cheddar inglês que você compra, que é caro pra caramba, você vai ver a textura daquilo, não é humano, não é real. Agora assim, por exemplo, você não tem a receita, lógico que os caras não dão o segredo dos bagulhos lá, por exemplo, do McDonald's. Sim. Pra fazer aquele molho lá, cara, como é que você... Que estratégia você usava pra conseguir uma receita? Por exemplo, saca, eu quero saber que tempero vai no molho lá do McDonald's, cara. Então, assim, tem várias. Do McDonald's eu coloquei, eu procurei na internet e achei uma campanha de transparência lá do Canadá que eles estavam ensinando como... eles iam responder qualquer pergunta. Perguntaram como fazer o molho, o cara foi mostrando. E eu fui pegando os ingredientes. Sim. Então, ele não falava a quantidade, mas eu ia ver pela quantidade que ele estava pondo na tigela. Aí eu fiz. Mas também, por exemplo, quando outras, por exemplo, molho do Outback, eu vou lá no restaurante e falo assim, eu sou alérgico a tal coisa. Tem tal coisa no molho? O cara fala que não. Aí eu falo, então já. Ah, você usa uma estratégia, estratagema. Reversa. Mas qual receita dessas que você achou que tem um negócio muito estranho, algum químico, alguma coisa cancerígena, alguma coisa que você acha que, tem, você nem imaginava, cara. Eu acho que todas, né? Todas têm alguma coisa estranha, sempre, cara? Sempre. Porque se você parar pra pensar... todos os ingredientes da culinária, algum vai te fazer mal, algum vai ter alguma, por exemplo, maionese, que é um negócio tão tranquilo, ele tem ácido de alguma coisa para manter a durabilidade daquilo. Sim. Porque aquilo é ovo, né? Ou seja, só a pasteurização dele já misturado com algum ácido lá, seja, por exemplo, aquele ácido que coloca na salsicha e na linguiça que deixa aquele tom avermelhado. Sei. Mas isso aí não é feito de bichinho esmagado?
também é bichinho esmagado. Bichinho esmagado, cara. Mas como você vai fazer isso, cara? Você vai bater um monte de besouro no liquidificador e vai misturar lá na frente dos outros, cara? Não, mas então, esses assim você não consegue fazer. Mas esse, sim, por exemplo, esse que você tá falando do besouro esmagado é o colante vermelho. Mas tem um nome isso aí. Como, você, alguém lembra esse nome do bichinho esmagado, cara? Mas é o... Isso aí vai em todos os colantes vermelhos. Tudo que é vermelho. Tudo que é vermelho. É em bolacha de morango, tudo que é morango, sabe? Sorvete de morango, sorvete vai esse bagulho aí, cara. Porque ele é natural, né? Já que é o bicho esmagado. Mas é nojento, e é barato, cara. Então as empresas aproveitam pra colocar. Mas é realmente, colante vermelho é bichinho. Eu queria saber o seguinte, cara. Qual receita sua que fez mais sucesso lá no Ana Maria Brog, cara? Que... teve mais acesso. Mais acesso foi o Doritos. Doritos? Doritos. Você fez Doritos? Fiz Doritos. É um Doritos, uma versão caseira, né? Mas, cara, fica muito bom. Fica igualzinho, eu achei essa. É mesmo? O que vai de interessante no Doritos? Aquela cor vermelha, aquela tinta vermelha, vai, cara? Aquele temperinho do amor. Não vamos ficar fazendo que marketing, temperinho, né? Que temperinho do amor, cara? Você nunca lembra da propaganda, Joe? Década de 90. É. Temperinho do amor, aquele que rasga assim e faz. Ah, o amor. Você que lembra disso? Não, cara. Sazon. Ah, o Sazon, vai, cara. Sazon. Vai. É o amor! É isso aí, não. Esse aí parecia o Zezé. Temperinho do amor, cara. Sazon, aquele cabelinho, cara, dele naquela época, coisa feia na Então é o quê? É massa de milho? Fubá? Não, farinha de milho. Sabe que eu não lembro que faz tempo que eu fiz de essa milho, receita? Né? Farinha de milho, fubá, aí você frita aquilo e põe Sazon. Isso, frita como se fosse um pastel, mas muito fino, muito a massa. Fininho. Quanto mais fino, mais crocante fica. É. Mas faz muito tempo, eu gravei, pra você ter ideia, em 2012, eu acho, 2011. Você tem a ideia de quantos acessos teve? Tem 4 milhões e alguma coisa aquele vídeo. Você fez vários livros de culinária. Sim. Tem ideia de quanto vendeu, cara? Cara, eu acredito que assim, os dois já devem ter vendido uns 60, 70 mil. Sim, cara? É. Porra, velho. Vendeu bastante. Assim, você era... peraí, você era publicitário. Sim. Né? Publicitário e virou youtuber, cara. Sim. Valeu a pena? Valeu muito a pena, né? Mas você usa o seu lance de publicitário pra mexer, sim, os pauzinhos aí, não usa, não? Sim, muito. Principalmente no início, quando não tinha uma agência cuidando e tal, eu que entrava em contato com as agências e conversava. Então tem coisas que você aprende na faculdade que se você não usar, você acaba não progredindo, sabe? Tipo o quê? Tipo o quê, meu? Ah, por exemplo, networking, você saber fazer um network, você saber aceitar que você às vezes quer fazer uma coisa de graça comigo hoje, mas que amanhã você pode vir a ser um grande parceiro e só eu te dar esse primeiro resultado que você espera. Isso é network? Isso é network, porque eu acabo fazendo uma coisa com você, você pode até não fechar outra coisa comigo, mas você vai falar para outra pessoa, pô, o Caio foi um cara tão legal comigo, me atendeu super bem, eu não dei um real para ele. E isso vai criando uma rede, entendeu? Então eu acho que eu fiz o meu trabalho muito bem feito no sentido de ter muitos amigos em onde eu passei. É no... tipo assim, eu te como agora e depois não dou pra você. É, tipo isso. Cara, explica pra galera como é que o youtuber ganha grana com o YouTube, que o pessoal não entende isso aí, sim, cara. O youtuber ele ganha mais ou menos de 1 a 3 ou 4 dólares a cada 1000 visualizações que tem no canal. Pelo AdSense. Só que esse é o dinheiro que, digamos assim, é o dinheiro de entrada, vai, de um youtuber novo que acabou de chegar. O grosso, tanto para qualquer youtuber quanto para qualquer pessoa de televisão, é de patrocínio. Então você vende um vídeo para uma marca e fala assim, ó, hoje eu vou falar desse produto. E aí você fala do produto do anunciante e aí cabe a você saber fazer a escolha desses produtos, entendeu? Se você vai ser um cara honesto que vai falar de coisas boas, ou você vai falar do que vier. Entendeu? Tem todo tipo de pessoa. E você ganha mais com isso do que com as views, as visualizações, sim, sim, né? As visualizações são hoje, acho que, sei lá, vai, se eu fosse colocar porcentagem, 15% do meu faturamento. Pô, meu, mesmo com 2 milhões de curtidas. Eu tenho 10 milhões de acessos por mês. Ah, 10 milhões de acessos por mês, cara. Mas é só 2 milhões e meio de inscritos. Ah, de inscritos, é. Você teve um food truck. Sim. Né? E eu tava lendo uma matéria esses dias aí, cara, falou que o lance de food truck tá meio esburacado, meio que fudeu, e que São Paulo tinha 400 food trucks, hoje só tem menos de 100. É aquela velha coisa do brasileiro, João. Quando uma coisa dá certo, todo mundo faz. Eu fui um dos que fui entrar na moda do food truck porque eu sou brasileiro e também, sim, fui nessa onda atrás. E você se fudeu ou não? Não. Não? Não. Eu não me fudi porque eu vendi o negócio antes dele começar a cair. Então eu vendi pelo mesmo preço que eu paguei
E eu só fiz dois eventos com o food truck, na verdade. Porque eu não conseguia atender todo mundo. Então eu decidi que se eu não conseguia atender todo mundo bem, eu não ia atender. Cara, segundo o Consta, é um trampo do caralho, cara. Sim. Falou, tem que ralar muito num food truck desse aí, mas cara. Você ganha muito dinheiro, compensa. É então é que, pra mim, naquele momento... Lógico que o dinheiro é interessante pra todo mundo, mas naquele momento, pra mim, era mais interessante a construção da marca que o dinheiro. Então eu preferi abandonar. Cara, eu tive uma ideia sensacional, mas acho que não ia dar certo, cara. Fazer um food truck de paletas mexicanas. Né? Imagina? Será que ia dar certo, cara? Um food truck de paletas mexicanas, cara? Você poderia servir temaki também, junto. um food truck de temaqueria. Temaqueria, ok. Temaqueria, cara. Coisa sensacional. Bolinho da vovó, de cupcake, que quase não tem, né? Quase não tem hoje em dia. Merda, cara. E agora, hoje em dia, qual que é a moda do momento? É barbearia. Se você quiser, você pode... Um food truck... Food truck e barbearia. Temaqueria com paletas mexicanas e barbearia. E que serve... paletas e bolinho da vovó. É a moda do momento, João. Você não precisa fazer cara, nada. Cara, eu tô feliz de te ver bem, cara. Eu também muito, de muito ver bom. Você assim, cara. Eu quero tirar aquele... Ai, cacete, enroscou aqui. Aquela selfie, né, filho? Aquela selfie. É nóis. Valeu, abraço. Abraço. Gente boa pra caralho, valeu. Olha aí os BenTVs do Canal Brasil em seu habitat natural. Peraí, o narrador chamou a gente de BenTV? Tô ligado, é porque os humanos acham que o som que a gente faz é BenTV. Isso não faz o menor sentido. Eles não sabem que o que a gente fala é... Imagina o dia que eles descobrirem que a gente tá o tempo todo falando... Tá, chega. Já deu.